As urnas nem foram lacradas, mas alguns cenários para o segundo turno aqui na capital paulista já movimentam, claro, as alianças políticas. Dessa vez, o ex-presidente Jair Bolsonaro é quem foi questionado sobre o futuro apoio para o segundo turno. O repórter Álvaro Nocera traz as últimas informações. Álvaro, bom trabalho para você. Bem-vindo, você acompanhando também o prefeito de São Paulo que tenta a reeleição. Bom trabalho. Muito boa tarde para você, Thiago. Boa tarde a todos que nos acompanham aqui na Jovem Pan. O ex-presidente Jair Bolsonaro disse após votar no Rio de Janeiro que apoiaria Pablo Marçal em um eventual segundo turno caso Ricardo Nunes não avance. Essa declaração polêmica mexeu um pouco com a campanha. Em uma coletiva de imprensa, Nunes foi questionado sobre essa fala do ex-presidente e disse que Bolsonaro precisa ter clareza de que ele vai estar no segundo turno. Nós temos este trechinho, vamos acompanhar. A posição dele tem que ser sempre respeitada como de qualquer pessoa, né, que toma uma decisão de apoio. Ele não vai apoiar, ele vai continuar me apoiando porque serei eu que estarei no segundo turno. O presidente Bolsonaro precisa ter essa clareza, serei eu que estarei no segundo turno. Essa discussão acontece porque as últimas pesquisas eleitorais apontam um empate técnico triplo na liderança entre Nunes, Boulos e também Pablo Marçal. O ex-presidente Jair Bolsonaro acrescentou ainda que contra Boulos ele vai apoiar qualquer um. Volto com você, Thiago. Perfeito. Álvaro Nocera continua acompanhando a movimentação, faltando 1h45 para o fechamento das urnas. Você, claro, vai voltar com todas as informações das suas aqui de São Paulo. A gente continua, a gente pode chamar os nossos comentaristas, o Cristiano Vilela e também o Alan Gani. Ô, Vilela, agora há pouco o Álvaro trouxe a informação do possível apoio de Jair Bolsonaro a Ricardo Nunes, claro, se o prefeito for ao segundo turno. E há um, como a gente costuma dizer no Jornal Jovem Pan, um rame-rame nessa história, hein? Exatamente, Thiago. Há um claro rame-rame nessa história. Evidentemente, o candidato e atual prefeito Ricardo Nunes não gostou da forma como o presidente Bolsonaro se posicionou e fez questão de deixar registrado que estará no segundo turno e continuará contando com o apoio do presidente. O fato é que o presidente Bolsonaro, ele desejou deixar registrado um posicionamento político. E o posicionamento político que vai um pouco na linha daquilo que nós falamos um pouco antes, Thiago, tratando da fisionomia do segundo turno de uma forma geral. O segundo turno de uma forma geral, ele é aquela eleição mais do voto negativo, do voto onde o eleitor manifesta a discordância com o adversário. Muitas vezes, ao invés de votar especialmente por gostar, por ter um interesse em determinado candidato, ele vota realmente como um voto contrário ao adversário. E o presidente Bolsonaro, ele colocou essa posição que vai mais ou menos nessa linha, no sentido de colocar que o apoio dele no segundo turno em São Paulo, ele será anti-Boulos. Caso, evidentemente, o candidato Guilherme Boulos vá para o segundo turno, Jair Bolsonaro irá apoiar qualquer outro candidato que se posicione de uma forma contrária. Enfim, algo bem típico dos processos de segundo turno, mas que causou realmente um estresse na campanha do atual prefeito. Isso com certeza causou. Ô Vilela, se você quiser emendar sua pergunta para Nair Quintanilha, que também está conosco para fazer uma avaliação sobre as pesquisas eleitorais, ela é aqui do Instituto Paraná, pode perguntar. Perfeito. Nair, um outro ponto, muito se fala nos últimos tempos sobre os novos formatos de campanha. Se a gente for analisar aí os últimos 20 anos, nós tivemos uma grande transformação nas formas como se faz campanha eleitoral, muito menos física, muito menos gráfica e muito mais através de redes sociais e tudo mais. O comportamento do eleitor nesse período, ele mudou também? O eleitor de 20 anos atrás, ele tinha algum outro tipo de outro comportamento? Decidia pelo seu candidato com mais antecedência ou decidia também em cima da hora? Houve algum tipo de mudança com relação a esse aspecto decisório do eleitor? Olha, a gente sempre percebe que o eleitor ele vai se moldando, obviamente, às novas tendências, né?
A gente tinha ali ainda muito antes a questão gráfica, né? Os eleitores procurando informações, a gente tinha uma veiculação de jornais impressos, hoje em dia a gente tem jornais online, a gente tem as mídias sociais, então a gente percebe que o eleitor ele vai se modificando, né? Uma questão da dependência da rádio, digamos assim, né? Eleitores ainda acompanhando as eleições e as campanhas via rádio, então a gente percebe que há essa tendência, mas há a avaliação, o que o eleitor coloca na balança, ele acaba se mantendo ao longo do tempo, né? O que a gente percebe que são as pautas é que vão se modificando, as demandas sociais, as demandas dos eleitores é que vão se modificando ao longo do tempo. Então, antigamente, a gente percebia que tínhamos uma maior prevalência, por exemplo, de indicadores econômicos nas falas dos candidatos, que era uma preocupação muito grande do eleitor, e aí a gente vê com uma certa estabilidade econômica, outras pautas começaram a ter maior necessidade, maior atenção dos eleitores, né? A gente observa, por exemplo, a pauta de costumes, a pauta de valores, a gente acaba percebendo que isso acaba se tornando mais importante, mas o que o eleitor coloca na balança é essas pautas, né, elas vão se modificando, mas o que o eleitor, a fórmula do eleitor, como é que funciona a cabeça do eleitor, acaba sendo mais ou menos a mesma fórmula, né? A gente observa muito a questão das intenções de voto, a gente observa muito nos períodos eleitorais, nas pesquisas eleitorais, de fato, quem são os candidatos que estão na frente com maior intenção de voto, mas eu diria que um dos indicadores também bastante importante nas pesquisas de intenção de voto são os candidatos que os eleitores não querem votar de jeito nenhum, né? E isso entra muito na conta desses eleitores. Então, é super importante olhar esses números. Quem são os candidatos que possuem a maior rejeição? Que são aqueles candidatos que não vão conseguir receber essa migração do voto. Então, isso também permanece igual ao longo do tempo, né? Esses candidatos que os eleitores, de fato, não querem votar, que eles rejeitam. Então, isso é uma questão bastante importante que a gente, enquanto instituto, a gente observa e analisa muito essas tendências também, não só a intenção, quanto a rejeição eleitoral. Nair Quintanilha, em instantes a gente volta a conversar com você. Obrigado sempre pela participação aqui na Jovem Pan.